Eu quero falar com você sobre a noite que fui traído. A noite que fui traído. A noite em que fui traído. Cada um de nós aqui fomos traídos já de alguma forma. Fomos traídos de muitas formas. E não existe como a gente não fugir dessa realidade da traição, da decepção, da frustração. Mas nós temos o escape pela palavra e pelo sangue de Jesus na nossa vida, Lagoinha. A gente tem o escape da graça e do favor de Deus sobre a nossa vida. Eu posso ouvir um amém aqui nesse dia? A noite em que fui traído. 1 Coríntios capítulo 11, a partir do versículo 23. Paulo escreve dizendo: eu recebi do Senhor o que também lhes entreguei. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês, façam isso em memória de mim. Vamos ler juntos em voz alta, versículo 23 e 24 de 1 Coríntios 11. Pois recebi do Senhor o que também entreguei a vocês, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês, façam isso em memória de mim. Essa palavra tem me impactado nos últimos dias e eu faço questão de compartilhá-la nessa manhã conosco como igreja. A noite em que fui traído. Paulo fala algo que eu creio era o próprio Jesus quem carregava esse princípio. Ele diz: eu recebi do Senhor o que eu também vos entreguei. Eu só posso entregar aquilo que eu recebo. Eu só posso dar daquilo que vem para a minha vida. Eu só posso ensinar algo que eu tenha aprendido antes. Ninguém é autodidata. Nesse aspecto espiritual, não tem como. A gente tem que aprender primeiro para depois liberar. Paulo fala algo que é um princípio de Deus sobre a noite em que Jesus foi traído. E eu compartilho essa palavra para você na noite, nas noites que você já foi traído. E para as noites que um dia você será traído. Eu só vou poder dar daquilo que eu já recebi. Então, quanto mais eu recebo, mais Deus me capacita para dar. Quanto mais eu me coloco numa posição de receber de Deus, mais Deus pode usar a minha vida. E a gente tem que se colocar sempre numa posição de deixar Deus plantar tanto no nosso coração. É tão forte isso. Ele diz: eu recebi algo, e porque eu recebi, eu posso dar. Eu só dou daquilo que eu recebo. Eu aprendo para poder ensinar. E à medida que eu ensino, eu tenho que voltar a aprender. Porque quanto mais eu aprendo, eu ensino ainda mais. Se eu cesso na minha vida o lugar de aprendizagem, eu cesso na minha vida a oportunidade de mudar a vida de outras pessoas. Se eu paro a minha vida, se eu travo o meu conhecimento, se eu cesso na minha vida o lugar para sempre aprender, para sempre melhorar, eu vou impedir na minha vida de viver num lugar onde eu abençoo mais, onde eu faço mais, onde eu libero mais. À medida que eu dou lugar para aprender, Deus vai me colocar em lugares para ensinar. À medida que eu deixo e tenho um coração ensinável, Deus tem condição de usar aquilo que Ele que me fez aprender para ensinar outras pessoas. Paulo diz: eu posso falar com vocês algo porque eu recebi algo. Eu posso entregar para vocês algo porque eu recebi algo de Deus. Ele diz de uma maneira muito incrível: eu recebi do Senhor o que eu também ensino para vocês, o que eu também entrego para vocês. Eu te convido a não fechar a porta do ensino na sua vida. Não feche, não pense que você já sabe tudo. Não pense que você já aprendeu tudo. Não pense que você já viu de tudo. Não, Deus tem muito mais para o nosso coração. Posso ouvir um amém? Amém aqui. Deus tem muito para ensinar para nós. É incrível.
a gente é de uma geração, quando a gente poderia pensar que se a gente olhasse para trás, as crianças parece que já nascem com o dedo na tela do telefone. Hã? Ela é natural. Vou falar uma coisa simples aqui, prática. É natural, a criança já pega o dedinho, já bate a senha e já vai no aplicativo. A gente tem que se esforçar para aquilo. A gente esforça mentalmente. A gente busca aprender algumas coisas que é uma geração que já faz, já é natural para ela algumas coisas que para a gente se adapta com o que está acontecendo. Mas se eu não me colocar no lugar para aprender a fazer isso, eu travo. Eu fico para trás. Eu não sou atualizado. E muitos de nós estamos ficando desatualizados espiritualmente, porque a gente parou de dar lugar para Deus ensinar muita coisa para a gente. Eu recebi do Senhor, por isso eu posso entregar. Eu quero continuar recebendo de Deus. Abra o seu coração para continuar recebendo de Deus. Abra a sua vida para continuar recebendo de Deus, porque Deus vai usar você para abençoar a vida de muita gente com aquilo que você vai aprender de Deus. Não pare de querer buscar e aprender mais. Não pare, não pare. Na noite da traição, Jesus, ele não julgava pessoas por aquilo que ele queria. Ele dizia: eu julgo como o Pai me fala para fazer. Eu não vim fazer a minha vontade, mas faça, Senhor, a tua vontade. Jesus, mesmo sendo o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, ele veio como homem, não fazer o que ele queria, mas fazer o que o Pai queria que ele fizesse, tendo um coração ensinável, dizendo: fala para mim, Pai, então, o que o Senhor quer que eu faça. Fala para mim, Senhor, o que o Senhor quer que eu faça. Eu recebo do Senhor, então eu dou. Se eu me coloco no lugar para parar de receber, eu vou parar de dar. E ele diz: eu recebi do Senhor. Eu não tenho dificuldade com tratamentos, eu não tenho dificuldade com terapias, pelo contrário, eu acho maravilhoso. Eu não tenho dificuldade alguma com a medicina, com remédios, com tratamentos, seja o que for, é tudo maravilhoso, mas a fonte da minha vida é Deus. A fonte da nossa vida precisa ser Deus. A base da nossa vida precisa ser a palavra de Deus. Ele disse: eu recebi algo de Deus. A sua inteligência vem de Deus, a sua criatividade vem de Deus, o favor que você vai ter diante da sociedade para o seu negócio crescer, explodir, você cada vez ficar maior e melhor em nome de Jesus e mais próspero, virá em primeiro lugar das mãos de Deus para a tua vida. Eu recebi de Deus. Eu recebi de Deus, não importa a faculdade, o curso que faça, glória a Deus por tudo que existe, mas a base principal, eu não vou parar de receber. Se eu fecho, eu paro de dar, e eu recebo em primeiro lugar de Deus. Eu recebi de Deus, eu recebi do Senhor, eu recebi do Senhor. Jesus recebia do próprio Pai. O apóstolo Paulo fala, eu recebi do Senhor, e por isso eu posso entregar. A gente às vezes tem crise em entregar, porque quando a gente entrega, a gente é canal. Quando a gente só recebe, a gente é vaso. E é muito bom ser vaso, mas o seu maior propósito é ser canal. Quando a gente é vaso, a gente fica cheio e pronto. Quando a gente é canal, a gente continua sempre cheio, liberando. Ele disse: eu recebi de Deus, mas na medida que eu recebi, ele me colocou de uma maneira para fluir de mim aquilo que ele tem para a minha geração, aquilo que ele tem para o meu marido, para a minha esposa, para os meus filhos, para a minha casa, aquilo que ele quer fluir através de mim. Eu recebo de Deus e ele faz de mim um canal. Nós existimos para ser canais. E ser canal é incrível, porque Deus começa a te usar e muita coisa começa a passar, e você não pode entrar em crise por aquilo que Deus usa através de você. Deixa Deus usar você. Quantas vezes a gente é canal e a gente está precisando é receber? Quantos de nós já oramos por alguém e a gente é que estava precisando de oração? Quantos de nós visitamos alguém e a gente que estava precisando de uma visita? Quantos de nós abençoamos alguém, abraçamos alguém, mas a gente que estava precisando daquele abraço? Quantos de nós cumprimentamos alguém falando: Deus te abençoe, e a gente queria ouvir alguém olhar para nós do mesmo jeito que a gente olhou e falou assim: Deus te abençoe. Mas quando você é canal, você não está preocupado em reter, você quer liberar. Quando você é canal,
Pode estar vivendo o momento mais escuro da tua vida, quando você entende, eu sou um canal de Deus, eu sou um canal pelo qual pessoas vão conhecer a Jesus, eu sou um canal pelo qual pessoas vão conhecer o amor, o perdão, a esperança. Mesmo na noite mais escura da sua vida, Deus vai continuar usando você, porque você recebeu do Senhor, e através disso você vai entregar a graça do Senhor. Eu recebo do Senhor e eu entrego, porque eu sou um canal. Eu libero essa palavra profética na sua vida. Você é um canal de Deus. Onde você for, por onde você passar, o poder e o rio de Deus vai fluir na tua vida, mesmo nas noites mais escuras da tua vida. O rio de Deus vai fluir. Você tem recebido de Deus e vai fluir de Deus, em nome de Jesus. A noite em que fui traído. Traição acontece à noite, quando ninguém vê. Puxa o tapete, é à noite. Apunhalada nas costas, é à noite. Mentiras, à noite. Durante o dia te usam, e à noite te traem. Não tem jeito de fugir da noite. A noite chega. Coisa boa da Flórida, que até a noite é mais tarde. Amém, gente? Tem lugar que 3 horas da tarde está de noite. A cultura da cidade que vive assim, desses lugares que de tarde está de noite, é denso. É tenso. Fica de noite logo. Mas não importa se é cedo ou tarde, a noite chega para todos nós. E a noite vai chegar e vai sempre chegar na nossa vida, mas nós recebemos do Senhor aquilo que a gente vai entregar. Eu preciso receber de Deus aquilo que eu vou entregar na noite em que fui traído, e nas noites que eu posso ser traído. O Senhor Jesus, Ele, naquela noite, na noite em que Ele foi traído, na noite em que Ele foi traído, Ele não tomou um pedaço de pau. Na noite em que Ele foi traído, Ele não tomou um revólver. Na noite em que Ele foi traído, Ele não chamou advogado, segurança do ministério. Na noite em que Ele foi traído, Ele tomou um pão. Na noite da traição, eu preciso tomar o pão. Porque Jesus é o pão da vida. Nas noites mais escuras da nossa vida, nós precisamos tomar Jesus, que é o pão da vida. Ele disse, eu sou o pão enviado do céu. Na noite em que Ele foi traído, Paulo disse, Ele tomou o pão, Ele não tomou justiça própria, Ele não tomou os argumentos próprios, Ele tomou o pão. Quem aqui tem saudade daquele pão francês do Brasil? Quem sabe o que eu estou falando, dá um glória a Deus por isso. Aquele pão, aquele pão. Quem já acordou aqui cedo para ir comprar aquele pão na padaria? Deixa eu ver você. 6 horas da manhã, 7 horas da manhã. Você acordou cedo? Entrou na padaria, estava aquela atmosfera, aquele cheiro. Quem está com essa saudade desse pão aqui comigo? E aí você vai e pega aquele pão, 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, 7:30. Aí você pega o pão, quentinho. Aí você abre o pão em casa, sobe aquela fumacinha. Aí você pega a manteiga e passa de um lado e de outro, e pega um café quente, quente mesmo, com aquele pãozinho, você aperta e faz, aí você come o pão. A gente come o pão fresco, a gente come o pão crocante. A
gente vai 6 horas, 7 horas da manhã que seja para pegar o pão fresco. Mas ninguém vai na padaria 3 horas da manhã. Ninguém vai para a padaria 12:30 da manhã, 3:30 da manhã. Para a gente poder desfrutar desse pão maravilhoso. O pão tem que passar por um processo muito difícil. O pão tem que ser misturado, amassado. O pão tem que ser moído. O pão tem que ser apertado, socado. Ai, ninguém falou amém agora, hein? Na escuridão de quando existe a traição, o pão está sendo feito. O pão está sendo moído, o pão está sendo tratado, o pão está sendo cortado, o pão está sendo lançado no fogo. O pão tira, o pão é pesado, corta um pedaço do pão, corta outro pedaço, enrola desse jeito, passa naquele rolo, ô rolo bendito. Mas o pão está sendo feito. E quando o dia vem, quando tudo vem à tona, eu preciso tomar o pão. Eu preciso tomar de Cristo. Eu preciso ser o pão. Eu preciso ser como Cristo. Na noite que eu fui traído, na noite que somos traídos e seremos traídos, você nunca mais vai esquecer essa palavra em nome de Jesus. Eu vou tomar sempre o pão. Eu vou tomar Jesus na minha vida. Eu vou tomar o pão que passa pelo fogo. Eu vou tomar o pão que passa pelo rolo. Eu vou tomar o pão que passa pela massa, que é amassado, que é socado, que é preparado. Eu vou tomar o pão que mistura tantos ingredientes. Eu vou tomar o pão. Jesus tomou o pão. E Ele falou: isso aqui sou eu. Isso aqui sou eu. Está vendo isso aqui? Isso sou eu. Isso é você agora. O que eu faço na noite em que eu sou traído? Posso tomar um revólver, posso tomar uma faca, posso tomar um pedaço de pau, posso tomar um megafone, mas eu escolho tomar o pão. Deus nos traz aqui hoje, Lagoinha, para a gente tomar o pão. Para a gente partir o pão, a palavra, ele diz claramente: e ele tomou o pão e tendo dado graças. Uau! Ele sabendo que estava sendo traído, ele sabendo que estava no meio daquela noite, ele toma o pão, ele dá graças, ele parte esse pão, ele fala: é isso que a gente é, ó. Esse é o meu corpo que é dado por vós. Fazer isso em memória de mim. Você está no outro nível hoje. Você não está no nível desse mundo. Você não está no nível do inferno. Você está no nível do céu. Só por você estar ouvindo essa palavra, você está no outro nível na sua vida. Você está no nível do pão do céu. Você está no nível da graça de Deus. Você está no nível do perdão pleno. Você está no nível que passa pelo processo que for necessário. E você vai alimentar, você vai liberar a vida. Você vai liberar esse perdão. Vamos dar um brado de louvor se você crê nisso. Ele deu graça, Ele tomou esse pão, Ele partiu o pão. Oh! Ele deu graça, Ele pegou aquele pão, Ele podia pegar tanta coisa. Ele partiu e falou: esse é meu corpo, é isso que a gente faz. É isso que a gente faz, igreja. A gente quebra o pão. Te dá o pão. Esse é meu corpo, que é dado por vós. Faça isso sempre em memória de mim. A ceia não é uma prática religiosa. A ceia é uma prática de vida. É uma prática de vida. Eu pratico a ceia do Senhor com minha esposa, com meu marido, com meus filhos, com meus sócios, com quem trabalha comigo. Eu preciso virar o pão do céu nessa terra. Eu preciso ser pão do céu.
Quantos de nós estamos virando pedra, gente? Nós estamos virando pedra, coração duro, coração rancoroso, coração traumatizado, coração endurecido. Ah! Não, nós somos pão. Como diz o Vitório, eu quero pão soft. Quem tem criança que mistura português com inglês aqui? Hã? Ele fala, Daddy, eu quero pão soft. Você é um pão soft. Passa pelo processo que for. Deixa o Espírito Santo passar, deixa o Espírito Santo fazer, porque quem provar de você vai experimentar esperança, vai experimentar Jesus. Quem provar de você, da sua casa, da sua família, de quem está perto de você, vai experimentar refrigério, vai experimentar a graça. Na noite em que fui traído, eu só posso dar daquilo que eu recebo. Eu quero receber de Deus. Na noite que eu sou traído, eu só posso dar do que eu recebo. Eu preciso receber de Deus. Aí eu entrego. E entregar às vezes é tão difícil, porque eu sei que eu estou sendo traído. Eu posso saber que eu estou passando uma dificuldade, mas Deus me fez um vaso. E à medida que eu entrego, à medida que eu deixo Deus fluir, independente da batalha que eu vivo, Ele vai encher minha vida. Ele vai continuar enchendo meu coração. Ele vai continuar usando a minha vida. Se todos nós precisássemos estar prontos para sermos usados por Deus, eu era o primeiro a não estar aqui. Porque a gente não está aqui porque a gente está pronto. A gente está aqui porque a gente quer que Deus use a gente. Porque Ele nos prepara a cada dia. Porque Ele nos usa pela misericórdia dEle, a graça dEle. Na noite em que fui traído, eu preciso tomar o pão. Eu não vou tomar revólver, eu não vou tomar pedaço de pau, eu não vou tomar mídia social, eu não vou espalhar em WhatsApp. Que nível de pessoa, que nível. Eu estou em outro nível. O meu nível é tomar o pão. O meu nível é tomar a graça. Que pão que é esse? É quem eu sou. Como Jesus, eu sou pão do céu nessa terra. Ah, é? Então o que é ser pão? É ser moído, é ser amassado, é ser batido, é ser misturado, é passar pelo rolo, é passar pelo fogo. Dá um glória a Deus se você está comigo aqui. E eu agradeço, porque quem comer disso vai estar comendo o corpo de Cristo, vai estar comendo a graça de Deus, vai estar comendo o perdão da misericórdia de Deus. Faça isso em memória de mim. Eu, como seu pastor, seu irmão, seu amigo, eu te digo, nesse dia, nessa tarde maravilhosa, você é pão de Deus para essa geração. Você é pão do céu para essa geração. Deixa fluir da tua vida o rio de Deus. Deixa fluir da tua vida a graça de Deus. Deixa fluir a justiça de Deus. Deixa eu te falar algo aqui, olha, a justiça de Deus não falha. A justiça do homem falha, a justiça de Deus não falha. Tenha paz, porque Deus restitui, a palavra fala, 7 vezes mais do que aquilo que foi roubado da tua vida. Deus restitui. Então, se você foi roubado, se você foi ferido, se você foi traído, deixa Deus ser Deus, continua sendo pão. Continua sendo pão, continua sendo pão. E Deus vai continuar sendo Deus na sua vida. Fique em pé no seu lugar, nós vamos orar e nós vamos cantar isso. Quando eu confesso o meu pecado, eu sou perdoado e eu perdoo, eu libero. Eu creio nessa tarde sobre nós, igreja, sobre nós, família, liberações do favor de Deus, liberações do perdão de Deus, liberações para você voar. Libera essa palavra sobre você, você vai voar, meu irmão, você vai correr rápido, você vai viver grandes coisas nas mãos do Senhor, a graça dEle, o favor dEle. Erga suas mãos o mais alto que você pode. A gente vai orar sobre isso hoje. Vamos selar essa palavra hoje. São 2 palavras que eu precisava liberar sobre nós como igreja hoje. Eu recebi do Senhor o que eu também entreguei. Nós vamos cantar essa verdade. Eu creio na liberação de Deus. Erga suas mãos o mais alto. Vamos cantar desde o início mesmo. Essa canção, essa verdade.